Vou descer aqui, ó. Um, dois, três e... E aí, galera? Pra fechar essa semana com chave de ouro, vamos para mais um dessa série que vocês gostaram muito, que é o Dublando YouTubers! Coloca um efeitinho pra não ficar tão vergonha alheia, tá? Se você não assistiu os outros, no final do vídeo vai ter uma cartela pra você continuar assistindo os outros dois. Eu particularmente gosto muito do segundo, então assiste lá. E já quero também pedir pra você que não é inscrito nesse canal, se inscrever nesse canal, porque primeiro, é de graça, você não paga nada por isso. E segundo, isso ajuda muito a gente aqui que produz. Ativa o sininho também, tem um sininho bem aqui do lado, que é só você clicar que você vai receber as notificações quando tiver vídeo novo. Então clique em se inscrever, você não vai pagar nada e você vai receber esses vídeos maravilhosos feitos por mim. Vamos começar por um menino que é muito meu amigo, Fred Games. Ó, ele faz uma atuação aqui, ó. O Fred fez internet filme, rapaz. Esse menino tem talento na atuação. Eu não tô! Como que eles tiveram a capacidade de não colocar o Ted? Nossa, Ted. O Ted, ele entrou no personagem. O Ted ficou vermelho de tanto ódio. Parece que esse começo ele colocou invertido, não parece? Como que eu não tô? Parece que ele voltou a fita. Como que eu não tô? Vamos deixar essa cena do Ted bem dramática. Vamos fazer uma cena de filmão mesmo, aquela dublagem bem de filme. Como que eu não tô? Foda chegar em cima, rapaz, é difícil. Como que eu não tô? Como que eles tiveram a capacidade de não colocar o Ted Games? Nossa, é fôlego pro Ted, hein? Tem que ter o efeito sonoro. O Ted, ele dá soquinhos. Então vamos criar uma nova camada aqui, ó. Tiveram a capacidade de não colocar o Ted Games. Vamos fazer um efeito especial aqui agora dele tirando o fone. Porque a gente tem que trazer a realidade ao máximo. O nome disso, pra quem não sabe, no cinema chama Foley, que é onde você incrementa detalhes, tipo cidade, roda, roupa mexendo. Todos esses detalhezinhos são tudo em pós. Então é tudo mentira o que vocês veem aí. O Ted Games, que alegra o brasileiro. Pronto. Como que eu não tô? Como que eles tiveram a capacidade de não colocar o Ted Games, que alegra o brasileiro todos os dias? Olha, rapaz, ficou bom, hein? Sou um folezeiro. Próximo. Se você tá tendo um dia ruim agora, porque brigou com a sua mãe, brigou com o seu namorado, brigou com sua... Ah, vocês não namoram, né? Vocês não tem ninguém. O Ted, ele não tem uma cara de carioca? Vamos botar um sotaque marrento nele. O Ted vai ser um cariocão agora. Se você tá tendo um dia ruim porque brigou com a tua mãe... Pô, que difícil, irmão! Vamos ver. Se você tá tendo um dia ruim agora porque brigou com a sua mãe, brigou com a sua namorada, brigou com a sua namorada... Ah, vocês não namoram, né? Vocês não tem ninguém. Ah, rolou muito. Eu acho que o Ted combina mais com carioca do que com o sotaque que ele tem de... Onde que o Ted é? Ribeirão Preto. A galera de Ribeirão tem o sotaque mais interior, não tem? Vamos deixar o Ted caipira agora, tipo o Chico Bento. Ai, sangue, caralho. Ai, você chupou o dedo. Ai, gosto de sangue na boca. Vamos lá? Vou ter que fazer um negocinho? Ai, sangue, sangue pra caralho. Por que eu tô fazendo uma velha? Essa velha não sai. Ai, sangue, cai sangue pra caralho. Aí você chupa o dedo, fica com aquele gosto de sangue na boca. rolou muito. Combina muito, caipirão. O nosso próximo é um grande sucesso que está fazendo no YouTube, que são os meninos do Divas Depressão. Por sinal, meninos, um beijo pra vocês. Vamos lá. São duas pessoas, então vai ser mais difícil. Nossa vida foi sempre de um trabalhador operário, não foi? Pois é, gente. Então essa coisa que a gente fala de pobre, pobre, pobre. Tá, vamos lá. É difícil, não é? Tem um... Ah, vai pra... Mas a nossa vida... Vou fazer de velhas fumantes. Vão ser duas velhas fumantes. Tipo as irmãs do Simpson. 20 anos fumando. Elas têm uma voz um pouquinho mais rouca. Mas a nossa vida foi sempre de um trabalhador operário, não foi? Tem a risadinha aqui, ó. A gente tá... Pobre, pobre. Além da velha ser fumante, ela vai estar com dor de garganta e com gripe. Já ela vai estar com a voz quase zerada. Pois é, gente, então essa coisa que a gente fala de pobre, pobre, pobre. Será que rolou? Mas a nossa vida foi sempre de um trabalhador operário, não foi? Pois é, gente, então essa coisa que a gente fala de pobre, pobre, pobre. É porque a gente ainda é pobre no lado da nossa vida. Assim, a situação tá melhorando, mas a gente também não é milionária. Rolou, não rolou? Ficou muito bom. E destoa muito da voz deles, né? Não tem nada a ver. Eu tinha feito com o Leão e com a Nilce, o Patrick e o Bob Esponja. Que a minha imitação não é das melhores, mas ficou legal. E eu quero colocar neles também pra ver como fica. Ou a gente tenta fazer o Salsicha e o Scooby. Tá, eu vou tentar fazer o Salsicha e o Scooby. Eu também não sei, mas a gente dá uma brincada. Mas... É, o Salsicha tá quase pouco assim. Ah, Scooby, meu filho. Não é? Pô, essa pessoa tá dando uma vestida e fica todo mundo falando bem. É difícil porque ele fala devagar. Poxa. Não dá. Ele fala muito rápido. Vai, vamos voltar pra Patrick e Bob Esponja mesmo. Poxa.
essa pessoa tá tão mal vestida e todo mundo tá falando bem. E eu com a minha blusinha aqui, sabe? Minha blusinha da Zenha Riachuelo que eu paguei R$ 50, tá mal vestida. Sim, eu ainda trouxe as marcas que são caras, tá? Ah, rolou. Eu não tô conseguindo achar o Tom, porque o Wendell é muito bom. Mas rolou. Agora, um youtuber que eu posso dizer que eu não gosto, que eu não tenho afinidade nenhuma, e que assim, eu tô fazendo porque a produção colocou, por obrigação, que é o Luba. Mentira, Luba, te amo! Vamos lá. Mentira, ninguém briga. Brigam pela sua sobrevivência. Mentira, eles não estão brigando. Brigam por um aumento de 10 mil reais no próximo salário. Mentira também. Tá, tem bastante coisa. O que o Luba gosta de Pokémon, né? Eu vou tentar... Não, Pikachu não, porque eu não sei. Eu vou tentar fazer meio que o Ash, sabe? Tipo, eu não sei fazer o Ash. Por que eu tô insistindo? Pera, deixa eu tomar um líquido. O Luba, então, vai ter essa voz! Eu acho muito legal que no anime, tudo é muito feliz, né? Tipo, tudo é muito... Eu quero beber um copo d'água! Essas pessoas sempre estão ali em cima! Adoro essa risada! Brigam pela sua sobrevivência! Eu acho que deu, Gabriel. Brigam pela sua sobrevivência. Brigam por um aumento de 10 mil reais no próximo salário. Mentira. Ficou muito bom. Ai, meu Deus. Que vaidoso. Arrumando a orelhinha. É fofinho. Oh. Misty, faz assim lá na câmera. Oh, vamos fazer a vozinha. Ai, não. O Luba vai estar um pouco mais atraente, mas... Aquele leve orgasmo. Vergonha alheia! Ah, meu Deus! Que vaidoso! Tá arrumando a orelhinha? Que fofinho! Misty, faz assim lá na câmera. Do nada, meu! Misty! Meu Deus! Meu Deus! Traumatizou o cachorro pra sempre! Vai ser assustado. Você tem quase uma Paola aqui, né? Meu Deus! Tá, vai ser aqui. Meu Deus! Meu Deus! Traumatizou o cachorro pra sempre! Ah, meu Deus! Ai, Lubinha, desculpa. Mas é que ficou muito bom. Oi, bom bonito! Aqui é a Malandro 202 trazendo aqui pra vocês o nosso canal, senhores, mais um vídeo de slime! O que a gente pode fazer com a Malena? Se fosse uma coisa mais malvada, tipo... Fala aí, povo bonito! Tá, vai ser uma coisa... O quê? Uma vilã. É, vai ser uma coisa mais vilã. A Malena é boazinha demais. A Malena precisa ter um tom um pouco mais perverso. Fala aí, povo bonito! Aqui é a Malena 0202 trazendo aqui pra vocês do nosso canal, senhores, mais um vídeo de slime! Slime! Tu botava uma gotinha de ativador, a cola toda já fazia assim, ó, e ficava dura. Essa era a cola, tá vendo? Assim que a cola tá. Que a gente pode dar agora aqui? A Malena vai sussurrar essa informação dela. Tu botava uma gotinha de ativador e a cola toda já fazia assim, ó. A Malena vai fazer uma versão do ASMR. Ela vai falar bem baixinho, mas sussurrando. Tu botava uma gotinha de ativador e a cola toda já fazia assim, ó. Ativadura, essa era a cola, tá vendo assim? Assim que a cola tava. Ah, rolou muito. A gente tem amarelo, laranja e um rosa muito rosa, mano. Como pode ser agora? A Malena é uma menina jovem, a Malena não bebe. A Malena vai estar um pouco com álcool em seu sangue. A gente tem amarelo, laranja e um rosa muito rosa, mano. Ficou muito bom. Aproveite e deixa aqui nos comentários quem vocês querem que eu grave num próximo futuro dublando youtubers. Então já deixa aqui, pode deixar quantos nomes vocês quiserem, que eu vou dar uma selecionada boa pra ver quem que rola. Tenta falar nomes que eu não usei nos últimos, porque senão... O próximo é o papai de 2019, é o novo papai do YouTube. Christian Figueiredo com sua digníssima azul. E aí, gente? Meus loucões e louconas desse meu amor. Fala pra eles aí. Desse meu amor? É, porque eles são meu amor também, além de você. Você sabe disso. Tá bom, né? Você sabe que você vai ter que dividir meu coração pra sempre, pessoal de casa. Tá bom, não me importa. Vamos inverter? O Cris vai ter uma voz mais fina e a Azul vai ter uma voz mais grossa. E aí, gente, meus loucões e louconas desse meu amor, fala pra eles aí. Desse meu amor? É, porque eles são meu amor também, além de você, né? Você sabe. Tá bom. Você sabe que você vai ter que dividir meu coração pra sempre com o pessoal de casa. Tá bom, não me importo. Meteu uma marretada ali. Tá bom, não me importo, porra, parceiro. Ó, eu vou deixar pra fazer o Cris melhor numas próximas e já vou encerrar por aqui porque já tiveram muitos youtubers. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários quem vocês querem que eu faça num próximo. Não esquece de deixar seu like também, que isso é muito importante pra mim. E não vai cair seu dedo, é só um clique aqui, ó. Clica no coraçãozinho, não. Clica no joinha aqui embaixo. Se você clicar no joinha, rapaz, você vai ganhar, sabe o quê?
Meu amor, ai, deu um soco aqui, né? E se inscreve no canal também, que é de graça. Você não vai gastar nada com isso e você vai receber esses vídeos maravilhosos desse menino que vos fala. Então, gente, é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo.